Salve, salve, galerinha. Tamo junto aí. Forte abraço pra todo mundo que tá assistindo essa live. Mais uma livezinha de PUBG. Galera, seja muito bem-vindo ao canal Marcos Louco Gamer. Tamo junto aí, galera. Pra iniciar aí de pé direito, galera. Se puder deixar aquele like aí pra fortalecer o canal. Eu já agradeço aí, galera. Mó frio aqui. E vamos que vamos, né? Vamos aqui, né? Já terminei o par de batalha, então tá só. Até os 70. Mais missão diária aqui, só pra. Sobreviver em modo dupla. Vamos jogar uma partidinha em modo dupla aqui, ver se acham. Mais tarde não dá pra jogar, né, galera? Porque o servidor fica. Caindo só no. O NA é complicado. Agora a gente acha a SA, né? Então, galerinha, eu quero agradecer todos os novos inscritos aí que entrou pra família aí. Eu agradeço mesmo de coração, hein? Muito obrigado pela. Além das inscrições, os likes que o pessoal tá deixando no canal, nos vídeos aí. Galerinha que tá chegando e puder deixar, além do like, se inscrever no canal, ativar o sininho de notificação pra receber em primeira mão todas as notificações do canal, eu agradeço, hein, galera. Tamo junto, o pessoal que me vê pelo Mix, também se puder deixar o follow, me seguir aí no Mix. Beleza? Eu agradeço. E bora para o vídeo. Eu tô um pouco gripado, então vou falar pouco. Já falo pouco, vou falar menos ainda. Ah, desculpa. Tava desligado o microfone. Valeu, Chapolin. Então vou repetir de novo. Galerinha que tá chegando aí, seja muito bem-vindo ao canal Marcos Louco Gamer. Desculpa aí, galera. Eu tô meio pouco gripado. Tá ouvindo agora, Chapolin? Foi mal, galera. Começar o vídeo assim, complicado, hein? Deixei o microfone desligado porque eu tô meio pouco gripado. Aí eu fico tossindo pra não atrapalhar o vídeo. Aí eu desligo ele. Seja muito bem-vindo ao canal e a galerinha que tá chegando aí. Quem não é inscrito, se puder deixar a inscrição, rumo aos 200 inscritos, né, galera? Tá com 189. Bora pra live aqui. Beleza, obrigado, Gabriel. Play Games. Jogador de jogos. Ô, Igor. Igor Souza, tá me ouvindo? Já caiu, já? Nossa! Tá osso esse jogo. Ontem também eu tava jogando. Tava jogando ontem com o pessoal. Todo mundo caiu, cara. Aí ficou 32 pessoas. Fiquei eu contra a Duna. Squad, não lembro mais agora. Tá frio pra caramba aqui, galera. Vou cair safe. Tô solo, é mais complicado, né? Cair já era, né? É isso aí, ô Chapolin. O cara já caiu já, cara. Tá complicado. É servidor SA, ó. Ó, tá tão pesado o jogo, eu tô com cartão SSD. Ela não renderizou, ó. E olha que eu tô com um cartão SSD, ó. Ela não renderizou, ó. O jogo tá pesado. Alguma coisa tá acontecendo no servidor, olha lá. Caiu um cara comigo aqui, ó.
Renderiza arma, renderiza arma. Caiu dois caras aqui, não renderizou arma. Oxi! Sem bala? Nem veio, cara. Vou matar no soquinho, levei seu amigo, passa. Pode matar, pode matar. Tchau, tchau, não tem problema não, eu tô sem parceiro, pode matar. Aí. Tá sair fora. E aí, valeu, Gabriel Play Games. Muito obrigado aí. Eu caí sem. Peguei sem arma, cara. Consegui. Peguei. Consegui dar um. Oxi! Tem que sair fora aqui da partida. Nem valeu, né? Ô, SSD, cara. O SSD mais rápido que tem, eu não vou lembrar que marca que é, que eu pesquisei. Ele renderiza a arma 30 metros e não renderizou agora. Tá complicado. O pessoal aqui tá sem SSD. Ou tá pelo menos com Xbox X, né? Muito obrigado aí ao Play Games. Muito obrigado mesmo pela consideração. Tamo junto. Um forte abraço, cara. Ainda consegui matar um cara aí, mas o jogo tá. Vou jogar mais uma dupla aqui. Roupa minha tá chamativa pra caramba. Aqui é chamar atenção mesmo. Ó, mais um brasileiro, ó. Gateirinho. E aí, Gateirinho? Tô aprendendo aí, né, Play Games? Jogar aqui, jogando um pouquinho aí, cada dia. A gente vai aprendendo aí, aos poucos. Daqui a pouco a gente tá, daqui uns 2, 3 anos, a gente tá igual o Netinho aí, o Tecnoshi. Ou é Cloud, né, que chama? Cloud, lá o americano que joga bem pra caramba. Todo mundo acha que ele é chipado lá. O cara joga pra caramba, americano. Também internet do cara, né? Internet do cara é. Nós estamos em mega ainda. 200 mega, 300 mega. O cara tá anos luz na frente, tá em giga já nos Estados Unidos. Canadá, Japão, tudo é. Os caras tá em giga já. Então a gente perde bastante, né? É um cara que ele entra no servidor nosso. Apesar que não, acho que quando ele entrar com o nosso servidor, o ping fica alto pra ele também, eu acho, se não me engano. É, mas a internet mais alta ajuda, né? Galerinha que tá chegando aí, muito obrigado. Seja muito bem-vindo ao canal Marcos Loco Game. Um frio lascado aqui, tá parecendo o Rio Grande do Sul, tchê. Tá parecendo que estamos no sul. Estamos no estado de São Paulo e parece que a gente tá aqui no sul, tchê. Ó, Black Ops 2, 360.
controle novo já tá dando pau, cara. Tipo assim, na movimentação, tem que mexer no na zona morta dele pra compensar. Ah, agora esse mapinha aqui já é melhor, né? Ó, o rapazinho já saiu, já caiu já. Oh, meu Deus, o cara caiu. Deu roxo pra ele. Tá complicado, hein? Jogar solo versus duo de novo. Aí não tem como aquela hora lá se tivesse. Tivesse só eu contra um, cara, não tinha morrido. O cara levantou o outro, acabou a bala. Vamos ver onde vai cair aqui. Cair na treta contra duo é complicado. Eu vou cair. Vai lá em docas. Se o cara cair lá, vamos ver, né? Buscar em docas. Em doctors. Com certeza vai cair. Deixa eu ver. Ah, falei. Uma, duas. Cara, tu jogo tá. Ah, agora renderizou. Agora vai cair em navio. Ih, moiou, pai. E aí, Adriano Xavier? Suave, cara. Muito obrigado, hein? Dei dano no cara, o cara não caiu. Você viu o sangue azul caindo? Complicado, meu. O Du morreu, velho. Morreu não, caiu fora a internet. Aí é complicado, né, velho? Ainda não tô. Não virei pro play ainda não, pra. Tá encarando. Encarando o Du sozinho, né? Chamar algum brother pra jogar, fazer jogar Du aqui. Chamar algum amigo pra jogar aqui, peraí. Tá jogando tudo no squad? Tem uns 20 amigos jogando, todos jogando no squad. Vou jogar mesmo sozinho então, vai. E aí, Gustavo Santos, salve, salve, cara. Tamo junto aí. Ô Gabriel, não, não, sim, eu sei. É, mas ali é porque eu tava com arma mais ruim, né, ô Gabriel? Olha, tá pegando, ó, Murilo Banana, tá pegando só BR. Gustavão Santos, salve, salve, tamo junto, forte abraço aí, meu querido. E aí, Murilo Bananas? Tranquilo, pai? Beleza, então. Cai na treta ou bananas? Vai cair no... na treta? Cai na treta ou cai safe? Dá o call aí, deixa eu dar o call, porque eu tô com azar. Ah não, sim, não, o meu também tá carregando. Tá
Tá complicado, né, cara? Tá caindo pra caramba, dando host. O pessoal tá reclamando bastante esse final de semana e hoje também tá, começou assim também. Aí, ó, deu host pra mim, ó. Deu. Vou lá. Vamos jogar. Os meus amigos estão todos jogando o squad. Tá saindo aí? Ah, não vai me ouvir, né? Não tá no. Ah, tá me ouvindo? Ah. Beleza. Aqui tá aí, solicita amizade aí, ô Murilo. Vou trocar essa roupa, tá muito chamativo. Aí no Xbox o PUBG é pago? É, o. Desculpa, Gabriel, agora que eu vi aqui. O Gabriel, no Game Pass ele tá gratuito, pelo menos tava, não sei se foi tirado. Aí o Game Pass é o que você assina ele por 30 e poucos por mês ou 399 por ano, um negócio assim. Tá umas promoção meio louca aí, 4 meses por 66, ou 3 meses por R$ 66. É o Game Pass, mas se você comprar ele acho que tá 129. Eu comprei ele, viu? Antes dele entrar no Game Pass. Ah, vale a pena, cara. O jogo que eu mais jogo aí, R$ 129. Muita no jogo usado, então vale a pena. Ele é muito bugado, né, cara? Mas é o jogo que eu mais jogo. Se ele tivesse pelo menos metade do que o PC é, eu com certeza eu ia gostar mais. Ô, Banana, só amizade, hein? Beleza. Se puder me seguir lá no Mixer também, no YouTube, eu agradeço, cara. Dá aquela força pra mim. É, eu faço live, tô transmitindo tanto pelo Mixer e pelo YouTube também. O YouTube tá um pouco bugado. Não, é Marcos Loco Gamer, tudo junto. Beleza. YouTube tem hora que ele te dá 1080p, tem hora. Vou aceitar aqui. Tem hora que ele te dá 720. Ele que manda, né? É Felipe Vieira, o seu? Não, não, não. Entrou aqui e depois saiu, peraí. Não, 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 é. Nos alertas aqui. Agora eu vim, agora eu vim, agora eu vim. Mas não tá. Tá aparecendo um alerta, mas eu não consigo ver. Ó, pra você ver como que tá bugado, ó. Ó, o Murilo está seguindo você. Ah, eu vou fazer assim, quer ver? Vou fazer mais fácil. Eu jogo BO2 sim, ô Gustavo. Agora eu não tô jogando, eu tô jogando o PUBG. Mas eu jogo BO2 sim, cara. Não, pode até marcar mais tarde assim um X1 lá pra me apanhar um pouco de você de novo. Da Snipe lá, pô. Dá o call aí, ô banana. Murilinho, Murilo. Murilo Couto Banana. X1. Pode. Ô. Fábrica de cimento é o lugar que eu mais gosto. Com certeza vai uma galerinha lá. Aí que é bom, né? Esse mapa que era o mais pesado carrega melhor do que os outros mapas agora. Os caras mexeram tanto nele. Hã? Mas só eu falar, ó. Agora renderizou. No alto. É. Tô caindo no meio aqui, ó.
o cara aqui comigo. Não, tem cara aqui, tem cara aqui atrás. Aqui, ó. É. Pegar M24. Deixa eu trocar essa arma aqui. Não foi aqui, é da R. Pera aí. Onde tá vendo? Tá. Achei o cara. Eu vi. Você assustou ele, eu ia dar uma M24 na cabeça dele. Tô 6x ainda. Cuidado que tem cara no prédio com nós. Beleza. Não vou ficar muito tempo não que eu vou dar. Cadê ele? Ele não vai dar cara mais não. Tem um cara embaixo aí. Peraí. Eu tô escutando dois passos, o seu e de um cara. Não, mas tem dois caras. Pera aí. É isso mesmo. Tô indo pra onde for. Achei o cara. Tá lá em cima do prédio aqui. Aqui você dá muita cara, né? Eu vi. Pera. Pegou? Vamos rushar lá então, vamos rushar. Vem rushar. Ah, vai tomar banho, mano. Ah, que raiva. Ah, meu irmão, que hora que vai entrar no BO2? Mais tarde eu entro lá, pô. Pra jogar. Oh, valeu, viu, Gabriel? Obrigado, cara. Obrigadão mesmo, cara. Eu fui rushar porque você falou que o cara pegou fogo. Aí eu vou partir, cara. O cara caiu, tem que partir em cima dele. Tem que rushar, né, Play? Gustavo Game. Ah, Gustavo. Ô, Gustavo, daqui a pouco eu vou jogar lá. Não joga assim, mais tarde. Fala pra ele. Eu estava sem colete, por isso que eu tomei um tiro e morri, ô Murilo. Aquele cara lá, se eu tivesse dado a M24 nele, ele tinha caído. A que você atirou lá, eu vi ele.
Então, tinha três. É, tinha um cara lá em cima, é, então. Mas eu tava querendo usar minha mira, né? Primeira partida, segunda, na realidade. Vamos jogar lá. O pub tá pesado, né, velho? Pesado assim pra jogar, não tá aquela coisa leve. O SA tá parecendo pior do que NA, velho. Mas você jogou o normal ou o light? Ah, eu tenho light. O normal fica muito ruim no meu PC. Ah, mas que é i7 ou i5? Então, mas por isso, né, cara? Ah, mas o i7, cara, mesmo se for os primeiros lá, ele é 8 núcleo, né? 4 mais 4 thread. É, roda qualquer jogo. Mesmo que for no mínimo Full HD, mas roda. Mas qual que é a placa de vídeo? Tem que ver qual é a placa de vídeo. Talvez que tá dando gargalo. Qual? Pode falar. Qual? Entendi. Ah. Entendi. Mas equivale ao que? Qual a placa de vídeo de hoje? Ou a placa de vídeo que tem nele? Ah, é uma GTX 750 Ti. Não é isso? Ah, roda no Full HD no mínimo, assim, pô. A que eu tenho aqui equivale a GTX 750 Ti. Só que a minha é mais moderna, né? A minha é a 1030, a GDDR5. Aí ela se compara a uma GTX. É MC mesmo. É, mas tá rodando bem, pô. 30, 40 frames dá pra jogar, assim, dá pra se divertir. Fala pra ele baixar o Lite. Baixar o Lite, velho. O Lite ele vai jogar 60 frames. Tem? Joga os 60 frames. Cravado de boa com essa configuração dele, hein? É 4 GB de RAM? Deve ser 8 de RAM, né? É, porque game tem que ser 8 GB. Bom, pô, configuração. É igual o meu PC mesmo, só que o meu PC game, né? Não é notebook. É a mesma configuração, 8 GB de RAM, 2.133 GHz, ou MHz, né? Eu confundo isso aí. Acho que é GHz. Uma GT 1030. E processador. Quatro núcleos. Então, mas 1050, mesmo se for TI, ela é um pouquinho só melhor do que a nossa placa, do que a do notebook do seu irmão. Você ganha o quê? Ganha 8, 9 frames, não compensa não. Melhor já pular, já pôr a 1060. 1060 de 6 GB. Ô, rapaz, dá pra jogar até em 4K. Dependendo do processador que você tiver. Vamos cair aqui, ó, no Quarry aqui, ó. Aí nós cai aqui, vamos cair nesses dois aqui. Se tiver muita gente, nós vamos aqui pra dentro. Pra dentro é meio complicado, mas vamos lá. Eu gosto de cair aqui, cara. Mesmo que o loot não é tão legal, você vai pegar os cara que tá lá embaixo, né? Aqui foi o lugar que eu joguei uma partida melhor. Eu matei um esquadrão inteiro com a pistolinha, cara. Só que não tinha gravado, não tava gravando, não. Os caras de arma, eu de pistolinha, eu sem capacete, os caras vinham, eu deitei os caras. Rapaz, aquele dia. A de 12 é pelona, né? Você ficar na escada lá, os caras destruindo. Aí. Sozinho, hein? Capa 2 aqui. Me recuso a pegar pistolinha.
com a 6, eu tô com a 6 já. Valeu. Da mochila. Pode ser. Tem aqui? Tá aí? Tá do lado aí? Melhor do que nada, né? Vamos ver no buraco se caiu o cara no buraco? Vamos lá, vamos ver se no buraco tem cara? Não sei se eu pego essa 4x ou se fico com a 6. Mano. Tem gente no buraco, tá vendo? Dei dano, o cara correu. Correu pra direita lá, ó. A bala não atravessa, né? Deitei um. Deitei um. Pode rushar, pode rushar. Dei muito dano, pode rushar. Pode rushar. Pode, pros dois tá muito, muito miado. Pode ir, pode rushar. Eu tenho, mas. Ruxa, pode rushar que eu tô chegando. Pode rushar. Pode rushar que eles estão. Eles estão miado. Um tá bem muito miado e o outro. Finalizou? Tá na onde? Marca aí. Qual caso? Segundo aqui? Tá em cima? Tá em cima? Matei. Acabou. Deixa eu tomar aqui que eu tomei muito dano. Da cover. Quem? Você? Cadê o cara? O outro? Ah, tá aí. Eu vim. Eu. Acho que não tinha nada. Tô dropando uma mira aqui, uma holográfica aqui. Ficando full aqui. Tem kit aqui sobrando. Tem um kit. Sobrando não, tem um kit aqui. Mas quer um kit? Você tá aqui full já ou não? Vou dropar aqui, ó. Dropei. Show? Falei pra você que aqui dá certinho, cara. É porque eu mosquei ainda, mas eu deitei o cara e consegui. O cara, em vez de nós, tem que rushar. Quando deitar, o cara tem que rushar, velho. Entendeu? Se não rushar, mano. Aí complica. Deitou, o outro tinha dado muito dano. Então. Falei, tinha dado muito dano nele. Tinha dado capa nele. Preciso de bala 762. Deixa eu ver se eu acho. Dá pra lootear aqui não. Não, pode ficar de boa. Pera aí que eu. Vamos nas casas de baixo que eu acho que não foi ninguém, não.
Não, dropou não. Os únicos duas duplas aí eles que mataram. Eles estavam rilando, por isso que eu falei pra você, a 6x ajuda pra caramba, velho. Você vai lá e. Achei um pouco de. Você não gosta. Carro. Fica na casa. Vai passar aqui do lado, vai passar aqui do lado. Pera aí, vai passar aqui. Calma, calma. Vai, espera ele passar primeiro, pera aí. Bate. Nossa, velho, mas eu tinha dado muito dano nele, aquele eu derrubei ele, ó. Coitado desse cara aqui, mano. Ele nem viu da onde. Não, mas eu dei muito dano no carro também. Coitado dos caras, mano. Ficou até com dó dos caras, velho. Coitado, mano. Fiquei com dó dos caras agora, velho. Tem no drop no corpo dele aí. Viu? Viu? Eu vi os caras vindo, falei, tem que matar, velho. Os caras com. Cadê? Viu? Eu fiquei com dó do cara, mano, agora. Eu dei só um tiro nele, derrubei ele do carrinho do. Como que chama isso mesmo? É? Toque-toque, não? É. Os caras chamam isso aí? É até um apelidinho isso aí, toque-toque, moque-poque. É, tipo isso. Mas é tipo isso aí, pai. Tem um bug aí fora, dá pra nós. Ó, vamos passar pelo buraco aqui, ó. Viu? É que você não viu o que aconteceu com ele, mano. Foi um tiro só na cabeça dele, ele caiu, coitado. Ele nem viu de onde que ele tomou. Não deu tempo dele tirar, não, você não tá entendendo. Na hora que ele atravessou de um alto, mas ele tava muito longe, eu fui dei só uma nele, velho, coitado. Podia achar um sniper aqui, né, velho? K98? Mas tá sobrando o que? Você tá com algum sniper? Você tá com algum. Ah, AKM. QBU tem um. Então, o cara morreu de AKM agora, coitado. Eu vou pegar a QBU sua, peraí. Não, mas já tá o drop aqui já, mano. Drop não, drop. Cadê a QBU? Tá bom, sem bala. Você passou do lado, não pegou aqui? Aqui, ó, tem bala, 30 bala aqui, ó. Vou pegar. Você tá passando do lado das balas, não tá pegando, pô? Tá perto, não precisa tomar nada não, tá perto. Não, mas. Vou encontrar os caras aqui agora, treta aqui, ó. Pô, tá meio lagado o jogo, mano. Tá com 16 só de ping e tá meio lagado. É, tá estranho, velho. Eu vou lutear, ver se a casa acha mais alguma coisa aqui. Uma mochila 3, um sniper. Caiu ninguém aqui não. Ó, mais bala aqui, ó. Você tá querendo bala? Eu já peguei, já peguei. Depois eu dropo você. Vai pra casa. Peraí. Ah não, é drop. Peraí. Eu não sei, espera. Não rusha ainda não. Não tira não, atirando. Ó, toma bala aqui, ó. Toma bala aqui. Você queria bala?
30 tá bom? 30 tá bom? Tá aí. Os caras tá na onde? Marca onde que os caras tá? Ah, peraí que não vamos lá, peraí que vamos tirar de longe, tá com 6x também, não tá? Deixa eu ver onde que tá. Oh, a outra safe tá longe, cara, pode vazar, vaza. Ah lá, eu vi os caras. Eu tô vi, eu vi. Mas não vamos tirar nem, pode usar aí, pode usar. Que não vai ter que vazar, velho. Esse outro gás vai moer pra caramba. Ó, o cara subindo a montanha aqui, ó. Os dois caras. Tá os dois aqui, ó. Calma, calma então. Beleza. O cara tá aqui, ó. Pera. Peraí. Calma que tem cara na esquerda, calma que tem cara na esquerda, calma. Eu vi. Tá mais pra direita. Não. Toma aqui, ó. Joguei aqui na árvore, aqui no pé da árvore. Ó, tem cinco aqui, ó. Tem. Deixa eu ver aqui. Pera aí, mano. Eu não peguei mochila 3, que raiva, mano. Tá mesmo, hein? Tá aí mesmo. Que raiva, mano. Vamos pra direita. Vai reta, direita. Reto. Mas tem cara na direita mesmo. Tem dois caras. Sabe aqueles caras que nós tava vendo ele? Tem dois caras aí. Na direita aí. Acho que nós vai embora, hein? Não vai morrer pelo gás, hein, mano? Não. Quatro kits, mano. Tá tirando você? Não, vaza fora. Toma, mata então. O amigo dele tá passando lá embaixo, ó. Lá embaixão. Tá lá na direita, lá embaixo. Tem um cara lá embaixo. Se ele parar, eu dou um tiro aqui. Só que eu vou tô indo pra safe. Só que eu vou no rumo dele. Não, que ele subir lá. Não, mas. Ah, ele morreu, isso mesmo, morreu. Não, mas. Mas ele tá aqui na direita. Aí, ó.
me healar, me healar. Ele deve estar aqui embaixo. Marca, marca pra mim, marca. Onde que tá? Não tô vendo. 235? Oxê! Sei lá. Só pegar o guile dele? Não, eu vou ficar marcando. Eu vou marcar o cara que tava aqui, ó. Tem um cara. Cadê o Guile? Também tem que usar, mas tem um cara da direita, velho, que nós temos que tomar cuidado com ele. Ah, derrubou eu. Tem cara pelas costas ali também. Ah, que raiva. Tô indo aí. Peraí. Ó, aqui, ó. Tô no mato aqui, ó. No mato. Ah, velho, que raiva! Ah! Ó, mano, olha o cara que matou eu, velho. O cara tá sozinho, mano. Vai tomar banho. Ele vai morrer, ó. Ele é nubão. Ah, mano, tá jogando bem essa partida. Essa partida é pra ser nossa, ô banana. Ó, ele vai matar ainda, ele vai matar ainda. Nossa, o cara é ruim, velho. Esse cara. Ele fica pra. Ele fica atrás nas costas só. Ele. Olha lá, ele nem tá vendo. O cara tá nas costas dele. Ele morreu agora. Olha lá, morreu. Ele nem viu o cara da esquerda. Ai, ai. É. Você jogou bem, você matou quanto? 4 ou 5? Matou bem, pô, eu matei só 2 só. Eu falei pra você que esse aí é aquele que você matou o amigo dele, lembra? Ele ficou pra trás? Eu falei pra você, tá na direita. Mas tá bom. Vamos jogar mais uma. Ai, ai. Oh, tinha 4 assistindo minha live pelo YouTube. A galerinha saiu. Tô jogando tão mal assim? Eu tô jogando mal assim, Murilo? Eu tô jogando tão mal assim? A banda me abandonou. Só tem no mix aqui. Só tem um só assistindo no YouTube. Tô. Daqui a pouco eu vou jogar um pouco de BO2. O Skate pediu aqui. Umas partidinhas lá. 9 horas. Depois eu volto pro pub de novo. Puder entrar lá e inscrever no canal, aí você vai ser o 190, ela 190. Tô com 189 inscrito.
Hein, banana? Ah, saiu, caiu só. Ah, eu falei, eu vou sair da partida aqui, peraí. Tô falando, se você puder ir lá se inscrever no meu canal, aí você vai ser o 190, número 190. É Marcos Loco Game, tudo junto. Amigo meu que joga pra caramba, acabou de entrar, velho. Joga pra caramba. Os caras jogam desde o começo do jogo aqui. Tá carregando, ao carregar aqui eu saio, tá bom? Oi, oi, tá me ouvindo? No canal? Gamer. É Marcos Loco, é Locco, beleza? Do jeito que é a minha tag aí, mais game. Não é louco, não, é Loco. É Locco Gamer. Eu saí aqui já. Tô indo pro lobby, ó. Eu gastei mais de 20 mil BP, cara, depois que eu vi que tinha as camuflagens da arma pra vender, as laranjas lá. Ah, não, aqui não tá pronto pra mim, não. Aqui você não deu pronto, não. Valeu. Conseguiu achar meu canal, Murilo? Em ordem alfabética, né? Tá certo. Isso aí, galerinha. Pai não tá, pai tá enferrujado, pai fazia 10, 12 kills. Agora o pai tá morrendo pra cara, pra camper. Pelas costas. Por que esses caras começaram a colocar MT, esses caras jogaram desse jeito? Eu jogava desse jeito antigamente, por isso que eu não reclamo muito. Eu jogava. Ah, beleza. Ah, não, mãe, eu falei no Mixer, mas no YouTube eu falei pra você seguir eu também. No YouTube. Tô fazendo live pelo YouTube. Ô Murilo. Ah, beleza. Ah, eu achei que você entrou no mixer. Ah, deu conexão de novo? Entendi. Ah, mas ele tá meio bugado mesmo. Tá dando conexão uma vez, deu três vezes comigo. Ontem com um amigo meu. Aí eu vou sair fora de novo. Com um amigo meu, deu conexão perdida, acho que umas três vezes. Ele foi até falou: vou sair, Marco. Nem vou jogar mais não. Já ficou bravo. Também tava jogando aí de cedo. Você vai ver no YouTube lá, eu tô. É do PUBG e do Fortnite. É, eu tô ao vivo aí, você vai ver se eu vou estar ao vivo. Tá ao vivo nos dois. Ah, não apareceu pra mim que você tá me seguindo não no Mixer não. É? Follow, né? A YouTube? Não, Marcos Loco Game, tudo junto. Se você não digitar tudo junto, do mesmo jeito, você não consegue achar. É.
Marcos. Tanto faz. Marcos Local Gamer. Eu tô ao vivo aí. Eu e o Murilo Banana X1. Ah, velho. Vai lá, pode ir lá. Vou tomar água aqui. Mas é normal, falei pra você, tem hora. Eu tô usando o SSD e o jogo tá pesado pra mim, imagina. Você usa SSD ou seu é o Xbox X? X, ó. Alô? O jogo tá pesado, tá? Até pra mim o SSD tá demorando a carregar. Ó, tá bugado o mala, ó. Servidor que tá dando power, porque tá lá. Ping de 9, de 4, 0. Olha, qual jogo que tá, gente? Nossa. Pra mim tá assim, imagina pros caras. Cai lá em Miramar, ô Murilo? Tá me ouvindo? Ô Murilo, tá me ouvindo?
Murilo, tá me ouvindo? Murilo? Ô Murilo, tá me ouvindo? O jogo tá bugado, galera. Olha, o mix também tá marcado que eu tô transmitindo há 3 minutos. O jogo já tá no, mais de 50 minutos transmitindo. Tá bugado. Aí tá parecendo que tem dois, às vezes quatro, às vezes seis assistindo no Mixer. No YouTube também. Tá complicado hoje, hein? Agora tá marcado que tem dois. E aí, galera. Tá complicado, hein? Mapa Miramar. Jeito se cair ele. Ficar no ouvido até o final pra renderizar. Oi. Tá me ouvindo? Tá me ouvindo? Nossa, pra você ver. Eu caí no mapa Miramar. Ele não renderizou. Eu caí no chão e não tinha renderizado. Tá bugado pra caramba. Você é louco. Por isso, ó. Normalmente eu começo faltando 40 segundos pra começar. 40, 50 segundos ou nenhum minuto. Faz, tipo, com pouco jogador no lobby. Aí eu tô caindo, pra você ver. Com SSD eu tô caindo com. Aí carregou agora. Faltam 55 segundos. Tá muito. Tá pesado esse jogo, cara. Alguma coisa fizeram. Daqui a pouco vai ser injogável no Xbox. Oh, esqueci que segura, cara. Pacou. Bicho burro, velho. Você também tá sentindo pesado ou não? Ah. Eu perguntei pra você se você tá. Você tem SSD ou Xbox X? Ou seu Xbox é normal? Ou S, ou X, ou. Fat. Fat ou S, o branco? O Fat, então. Mas ele tem SSD ou não? E você coloca o SSD, você ganha bastante no jogo, entendeu? Olha o YouTube. Tá complicado hoje, hein, meu amigo? Pode dar call, hein? Vamos, vamos. É pra ir, né, mesmo. Bom que esse jogo você nem. Aquela, essa partida passada dá pra não ter ganhado, eu acho. Se nós tivesse corrido antes. É. Eu falei daquele crente, sabia que eu ia morrer pra ele, cara. Eu não tava vendo ele. Só um amigo dele morreu, eu falei, ixi. Então, eu coloquei. Eu coloquei smoke lá pra tampar. Não, fui eu que taquei um monte de smoke, pra camuflar os caras que tava atirando você lá, entendeu? Aí eu ia me rilar, só que eu não contava com o da direita, esqueci o cara da direita. Tá caindo o cara pra caramba aqui, hein? Pra mim renderizou. Ó, cai galpão, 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 direita, galpão. Dá pra pegar a arma e depois matar o vagabundo. Não tá não. Vem aqui na casa do lado aqui, ó. Achei uma K98. Onde? Tá na varanda? Tem não, tem não, tem não. Tá aqui embaixo. Dei muito.
Tá comigo? Tá aqui entrando aqui? Ah, velho! Dei muito dano, ele tá sem mira, mano. Que raiva, velho. Ah, dei muita mira, ó. Aí, cara, o cara tá bugado, mano. Aí, ó o cara. O cara bugado do caramba. Gabriel Treloco. Eu sou Treloco. Eu sem arma, sem mira nenhuma, velho. Tava sem mira nenhuma, Você foi lootear o corpo do cara, o cara chegou, não pode. Não, mas não pode lutear assim não, não pode lutear assim não. Sempre que você mata o cara, tem que esperar. Você lutear, meu amigo, aí é pedir pra morrer. É. No soco pra ninguém ouvir. Um amigo dele já tava vindo. Tá bom, tá bom. Nossa, velho, eu dei dano em dois caras, mano. E não contou quase nada de XP na arma. Você tá aqui no. Você não fez maestria em nenhuma arma ainda? Não, nível máximo não. Nível máximo nem tem como. Só o netinho. Bastante, você fez, né? A minha KM tá no nível 7. Estudante nível 7. Que é aquele pigentinho lá. Não, nível não. Você não olha o nível. Você olha. O nível, o meu tá 17. Você olha. Os pingentes. Tipo assim, o meu tá estudante 7. A minha M416 tá nível 8. Estudante 8. Estudante 8. Você tem que ver recompensa. Oxe, caiu minha live. Ah, caiu não. No YouTube aqui. Tá 720p, mas tá para sair de vídeo baixo. Aqui o negócio aqui. Galerinha que tá me vendo no YouTube aí, eu vou finalizar esse vídeo aqui. Muito obrigado, um forte abraço pra vocês. Não esqueça de deixar aquele like, se inscrever no canal se você não é inscrito, ativar o sininho de notificação pra você receber todas as notificações do canal em primeira mão, toda vez que tiver vídeo novo na semana e live, né? Toda semana eu faço pelo menos 2 dias de live, hein? E tamo junto, galera. Forte abraço pra vocês, muito obrigado, hein?